Pessoal, estou aqui com este ventilador da Mundial, em que o cliente chegou falando que foi adaptado o rolamento, mas faz muito barulho. E a gente coloca ele para funcionar, ele funciona, mas com barulho, tipo roçando. Funciona, porém ele funciona com um barulho de desgaste. Rolamento de má qualidade. Quando o rolamento é de uma má qualidade, ele funciona com atrito. Ele funciona roçando. Ele não é silencioso. E agora a gente iremos desmontar ele e substituir o rolamento ruim por um rolamento de boa qualidade. Pessoal, desmontamos o ventilador, vamos agora abrir a parte, né? E a gente percebe que o eixo, ele não tá maneiro, ó. Observe que ele tá travando, ó. Vai para aqui, ó. Ele é para rodar quando solta, ele não roda, ó. Tá vendo? Então ele, ó, tá com uma folga. Ele está com uma folga e está travando. E quando ele consegue rodar, se escuta um pequeno atrito. Indica rolamento de má qualidade. Vamos desmontar para a gente ver o tipo de rolamento e substituir. Logo após estou mostrando a todos a qualidade do rolamento ruim. E estarei mostrando o rolamento de boa qualidade para que você possa colocar e mostrarei no final ele funcionando. Aqui, pessoal, tiramos o rolamento de má qualidade. Esse é o rolamento que não prestou. São rolamentos reciclados, né? Restaurado. Às vezes tem pessoas que compram por serem baratos e acaba deixando ventiladores com barulho. Esse é o que não presta, que já foi descartado aqui junto com o outro, ó. Os dois aqui foi descartado. Agora nós iremos pegar um original, blindado dos dois lados. Esse aqui é um rolamento, trabalho com ele muito tempo, nunca teve problemas. Ele é um 608 ZZ. Ele é um rolamento que ele entra justo no eixo e não dá dificuldade para você trabalhar. Os genéricos entram com folga. Aqui está o ventilador que estava travado, roncando com o ventilador por conta dos rolamentos. Está funcionando aqui perfeitamente, como falei que iria mostrar. Está aqui funcionando na última velocidade e o vento está muito bacana. Ali está os rolamentos de má qualidade que foi tirado. Está aqui. E o ventilador está aqui funcionando perfeitamente.